Bom dia, gente. Hoje é sábado. Vou iniciar mais um vlog para vocês. Eu vou levar meu pai lá na casa, Oswaldo Cruz, que ele vai trabalhar lá hoje de novo. O carro dele deu um BOzinho, tá arrumando, então eu vou ter que levar ele com o carro do Diego. Vou filmar o dia de hoje, tenho que comprar uma banheira pro Bernardo, que minha sogra pediu, que ela vai visitar ele hoje. Aí eu vou levar a banheira. Vou comprar para ela levar, né? E agora vai dar 8 horas ainda. Aí nós temos que passar lá no homem pra pegar as ferramentas. Meu pai encheu, né? A garrafa de água. Então, já temos que ir logo. Tive que voltar para trás porque esqueci a chave da casa. Gente, olha o chaveiro da chave da casa lá. Muito bonitinhos. Vamos embora. Já chegamos aqui no mecânico, que é onde vai pegar as ferramentas que tá dentro do carro que, do meu pai que deu BO. E já vamos aproveitar para dar uma olhada para ver como que tá. Já deixei meu pai lá na casa, gente. E agora eu vim aqui no mercado porque minha pressão tá caindo e eu já tô começando a tremer. Se tiver tremendo aí o vídeo, me perdoem. Aí eu já tô começando a tremer. Vou ver se eu compro pão de queijo, alguma coisa pra mim tomar. Uma coca. Ou um todinho gelado. Mas acho que não vai ter gelado. Então eu vou pegar uma coca. Que eu gosto de pão de queijo com coca. Né? Aí vou pegar aqui porque já tô me tremendo. Aí como eu tenho que ir na avenida ainda, meu coração já tá ficando disparado, sabe assim, estranho. Já passei aqui no mercado, gente, como sempre. Eu comprei mais do que eu ia comprar só o pão de queijo e a coca. Acabei comprando mais coisa, mas eu tinha coisa precisando em casa, então eu comprei, né? Nada demais. Agora eu vou ir comprar a banheira de Bernardo e vou comer meu pão de queijo. Vou comer aqui no estacionamento mesmo. Ligar o ventilador e bora. Já estou aqui na avenida e vou atrás da banheira de Bernardo. E vocês vão junto comigo. Eu vou mostrar pra vocês qual que eu vou pegar. Eu vou pegar o transparente ou branca, mas se não tiver, pega uma azul mesmo. Gente, escolhi a banheira aqui, ó. Essa daqui. Tirei da sacola agora. A sacola tá ali. E ela é assim, ó. Ela tem esse desenho. Ela é azul clarinho. Foi R$ 34. Não achei tão cara. E ela é aquela maior, sabe assim? Tão bonitinha, olha. Tem um barquinho, desenho d'água. Aqui tem um sol e uma nuvem. E aqui tem um negocinho de fechar ela. Aqui de põe essa sabonete. Achei ótima. Gente, eu já vim buscar meu pai, mas meu pai ainda não tá pronto. Tá com a massa lá. Aí eu tô aqui com a Marina. O pai dela foi buscar o Bernardo, né, Mar? Foi buscar Bernardo e a Alessandra também. Minha sogra tá lá também, a Marina tá aqui guardando as coisas pro pai dela. O pai dela pediu. Eu tô esperando meu pai porque tem massa ainda. Oi. Põe na geladeira mesmo. Acho que é pra tomar a noite, até a noite é gelo. Aí eu tenho que ligar pro Diego agora pra falar pra ele. Olha, gente, bonitinho o berço de Bernardo. Quem que escolheu isso aqui, Mar? Isso aqui foi a avó dele que fez. Olha, o travesseirinho. Isso aqui ela ganhou no chá de bebê. Isso aqui acho que foi ela que comprou, né? Não, ela ganhou Ela ganhou também. Também? Olha que bonitinho. Ei, chegou. Isso, chegou em casa, meu Deus. Ai, que lindo. Ai, a roupa que a tia deu, gente, que lindo. Ai, meu Olha o tamanho Deus. da unha dele. Bom dia, gente. Hoje já é domingo. E ontem eu nem filmei mais pra vocês, porque foi uma correria, porque eu fui buscar meu pai aquela hora, né? E meu pai ficou enrolando, eu fui 5h30, meu pai só saiu de lá 7h30 da noite. Quase 8 horas. Cheguei em casa quase 8 horas. Aí tomei banho correndo, vim buscar o Diego, porque o Diego tava aqui, e a gente ia lá pro Oswaldo Cruz. Aí eu busquei ele, a gente jantou lá na Lê. Aí eu ajudei ela com o menino, com o Bernardo. E vim embora, não fizemos mais nada, por isso que eu não filmei. Hoje é domingo de manhã. Se eu fizer alguma coisa interessante, eu filmo pra vocês. Nós vamos almoçar lá na casa da Alessandra. Nós jantou ontem, vamos almoçar hoje lá de novo. Aí eu filmo mais pra vocês lá, qualquer coisa. Mas eu mostrei pra vocês o Bernardo quando ele chegou. Foi a hora que ele chegou quando eu filmei.
Muito lindo. Meu bem acabou de fazer um pãozinho aqui pra mim. Com suquinho. Olha aqui pra mim, mulher. Que dengo, mulher, que dengo. Você gosta de que eu passe o pé na sua cabeça, mulher? Ai, a orelha. Que tapete virado, Ninha? Hã? Para, Diego, bichinho. Diego. Diego. Ela arranhar ele. Ixi, que bonitinho. Fala pra ele pular, Diego. Diego. Ai. Oi. Você não gostou dele, não? Você não gostou dele, não? Ele gostou de mim, besta. Ele gostou de mim, vai, besta. Manda ele pular pra ver se ele pula. Só se correr com ele. Ué, você não tava parado falando pula? Ele não quer não, besta. Tem medo dos cachorros. Relaxa. Vai lá, passou no delicado. Chega! Hã? Ah, hoje não vai pular, não. Mas aquele dia você não foi pra ele pular, ele pulou? Ele foi. Ele ia mamar no shake, meu Deus. Diego, cuidado, porque se o outro for coisar ele. Ai, é um filhotinho, carneira. Deixa ela ver, Diego. Será que ela bate nele? Não, não, deixa o bichinho. Deixa o bichinho. Bito. Ah, oh, Bito. Isso é nome de Bito? Vamos, Bito. Vem. Bito. Ô, menino. Tá perdido, Diego. Vem. Vem, menino. Vamos. Vambora, vem. Deus não vai. Pode vir, menino. Olha, olha, quer comer, mãe? Ela, ó. Cai, Vitor. Vem. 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 Tá, Bito. Eita, Bito. Quase prensou a cabeça, menino. Ai. Pronto. E foi, menino? Não deram mamar pra você, não? Aí, parece um cachorro, meu Deus. E foi. Agora, meu bem, dá bom dia aqui no meu. Bom dia, galera. Estamos aqui em Oswaldo Cruz no supermercado Bandeiras. Meu cabelo tá tudo coazado. Eu nem vi chapinha, gente. Tá assim mesmo. Lavei ontem, ficou assim mesmo. Tudo falsificado. Nós viemos comprar carne. Foi colchão duro, 1 quilo. 19 e pouco. O sabão que o irmão do Diego pediu e a cola que eu peguei pra mim. O Diego vai pegar ali cerveja. Gente, eu vou mostrar pra vocês que eu comprei aqui rapidinho. Eu comprei esse fardo de coca novamente. R$11, 12, quer dizer, né? E aqui nessa sacola tem esse fine aqui, que ele é vários sabores, eu gosto dele. Tem 2 bis, um preto e um branco. E uma cola, que tem vez que eu pedi de cola, não tem na minha casa.
Lembra que dia que na pessoa de cola não tinha cola? E eu comprei mais um Fini. Esse aqui eu vou dar pra Marina. Esse pequenininho. Não pode dar do grande, porque ela come muito doce. O grande é pra mim, porque eu sou grande. E pequeno pra Marina, porque ela é pequena. Né, meu bem? Agora estamos indo pra casa do Thiago. E o dia comprou carne aqui, ó. Aí as coisas pra gente comer lá. Gente, Mali, olha quem tá sonhando. Gente, meu Deus. Eu sou um carneirinho bonitinho. Bito, Bito, vem aqui, Bito. Bito, vem, corre. Corre, Bito. Ai, gente, que bonitinho. Corre, Bito, corre, Bito. Corre. Bito, fazendo você de besta, né? Fazendo você de besta, Bito. Fazendo você de besta. Ixi. Pula. Gente, agora são 3h52. E nós dormimos até agora, nós chegamos era 4 horas. Para, menino! O cachorro tentado do caramba, ele morde bem na minha coxa. Aí agora estamos indo caminhar, porque o Diego tá caminhando e ele quis caminhar e tô indo. Mas tô aqui com o cara de sono. O Beethoven tá doente, ele tá desanimado, ó. Ele sempre é o primeiro e hoje ele tá sendo o último. O Sheik que é o último e o Sheik já tá aqui. Sim, então galera. É isso. Vou finalizar o vlog por aqui, né, porque... Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, né? E se você morder minha coxa, tu apanha, menina. Ai, então é isso, gente. Beijinho. Até o próximo vídeo. Gente, quem faz caminhada de chinelo? Eu. Quem faz de botina? E chapéu sem camisa e short ainda. É muito estilo pra fazer caminhada. Eita, pega.